Ah, moleque! Fala, te amo, Chris Brown, fala! Caralho, o cara postou um clipe, porra! Uau! Aí, BJ! A mulher! E aí, mano? Eu disse fuck she, fuck that she. Bato meu olho lá quem tá vindo ali. Mano, é o Young, meu irmãozinho. Eu não vim falar comigo, não, não deixa ele aqui. Que é o Naldo Beni, nós vamos invadir. Foi tudo lado do mundo. Eu disse fuck she, fuck that she. Bato meu olho lá quem tá vindo ali. Mano, é o Young, meu irmãozinho. Eu não vim falar comigo, não, não deixa ele aqui. Aqui é o Naldo Beni, nós vamos invadir. Outro lado. É isso mesmo, Chris Brown postou o vídeo do Naldão e eu apareço ali do lado. Puta que pariu. Seus olhos brilhavam. Você tem o que quer ouvir. Tua pele tão doce tem mais. Eu disse fuck she, fuck that she. Bato meu olho lá quem tá vindo ali. Mano, é o Young, meu irmãozinho. Eu não vim falar comigo, não, não deixa ele aqui. Aqui é o Naldo Beni, nós vamos invadir. E aí? Eu não tô nem acreditando, tô ficando doido já, compadre. Caraca, não, tô aqui. Ó, o maluco no estacionamento do supermercado. Desceu correndo sem máscara, igual a doido. Tem poder, hein? Gente, vocês não têm noção. Vocês não têm noção. Sabe o que aconteceu agora? Peraí, meu Deus, não nem virar o telefone. Gente, o Chris Brown postou o clipe. Breezy! O Chris Brown postou o clipe. Olha, gente, a gente tava agora aqui dentro do carro, a gente acabou de chegar. Tem que postar um vídeo falando, porque eu postei o vídeo segunda-feira, anunciando. Foi assim, galera, eu fiz um vídeo segunda-feira, antes de eu gravar o clipe, no dia de eu gravar o clipe, eu comecei a pedir pra minha equipe, faz um vídeo aí, uma campanha, que eu vou começar a anunciar o novo álbum. Ai, e se você não vê, meu mundo. Quero mais.
Yeah. I just fucking she, fuck that she. Bato meu olho na quem tá vindo ali. Mano, é o Yongi, meu irmãozinho. Não vem falar comigo, não, não deixa ele aqui. Aqui é o Naldo Beni, nós vamos invadir. Foi tudo lado do mundo. I just fucking she, fuck that she. Bato meu olho na quem tá vindo ali. Mano, é o Yongi, meu irmãozinho. Não vem falar comigo, não, não deixa ele aqui. Aqui é o Naldo Beni, nós vamos invadir. Yeah. I just fucking she, fuck that she. Bato meu olho na quem tá vindo ali. Mano, é o Yongi, meu irmãozinho. Não vem falar comigo, não, não deixa ele aqui. Aqui é o Naldo Beni, nós vamos invadir. Foi pro lado do mundo.